Aí. Parece. Sou eu, irmã. Tava esperando você, ainda bem que você apareceu. O que que você tá querendo aqui? Saber como é que você tá. E pra quê? Tá todo mundo preocupado com você, irmã. Com você e com essa criança que você tá carregando aí na barriga. Tem que preocupar nada, não. Você pulou daquela janela, aquela altura mesmo? E pulou? E veio correndo de lá até cá. Veio. Então você deve estar com fome. Eu vou te dar o de comer. Tô precisando de ajuda, não. Agora eu já fiz. Fiz tudo que tinha aqui, ó. As gororobas. É uma sopa boa, você vai gostar. Tá. Tá cheirando. Eu pensei que você não fosse conseguir pousar. Tia, pô, me respeita, né? Foi difícil assim, mas quando eu vi a pista de pouso, aí eu ganhei confiança. Boa noite, família. Boa noite. Ai, Jovem, você deixou todos aqui com o coração na mão. Ai, vó, desculpa. Não foi minha intenção, não. Sabe, agora você consegue calcular melhor o seu plano de voo. Ô, pai, tava escuro. Pô, quase não vejo nada. Também tava querendo chegar rápido. É, que bom que deu tudo certo, então. Gente, tá parecendo cena de filme, né? Como tudo nesse lugar. Uma hora você tá de boa, no segundo depois uma onça passa na sua frente, um avião quer pousar numa luz de fogueira. Ah, Jesus, love it. Gilmar! A sua esposa... Sua esposa foi-se embora dessa casa, Fê. Eu não sei. Eu enquadrei ele, eu juro que eu enquadrei. Vai ver que é porque não existe. Pai, ele tava nessa canoa aqui, eu juro pro senhor. De todas as fotos que eu fiz, de todos os filmes que eu revelei, esse é o único que não aparece. Mas aconteceu o quê? Ele o que é? Virou uma sucuri e fugiu do retrato? Ah, larga a mão, filho. Não sei, pai. Eu juro pro senhor, ele tava aqui. Ele tava aqui. Vamos, pai, parar com essa conversa de velho do Rio. Acabou essa conversa agora. Eu vou é pendurar esse... Ai... Vou pendurar esse retrato aqui pra provar que não se fotografa o que não existe. E vamos parar de falar no que a gente não pode provar. Assista hoje ao capítulo inédito.